Fábio, quer dizer que tem feirão 8, 9 e 10? 8, 9 e 10. E aqui é coisa pra gente saudável. Vírus, não. É feirão, tá? É pode vacina. Vir. É vacina, é. Fugiu, mas é vacina. Então quer dizer o seguinte, que vai ter uma ótima condição, que você vai fazer um preço assim de arrebentar tanto no zero quilômetro quanto no seminovo. Vou dar um presente pra vocês. Eu tô financiando sem entrada, tô parcela a entrada. Vem conversar comigo. O restante faz até em 36 vezes? Até 36 vezes. Vem conversar comigo. À vista, melhor ainda. Vem conversar que você vai fazer o melhor negócio de São Paulo. E qual que é o presente que você vai dar? O presente que eu vou dar é um pegue e fale. Na compra de qualquer zero quilômetro, no seminovo também. Vamos seminovo fazer assim? Também. Seminovo zero quilômetro vai ganhar um pegue e fale. Vai ganhar um pegue e fale ou, se você preferir, fazendo o seguro conosco, eu lhe dou a primeira parcela do seguro. Quer dizer que pode escolher? Pode escolher. Opa, é destaque Fiat pra você. Agora vem cá, Márcio. O estoque de seminovos, como é que tá? 160 veículos à pronta entrega. Revisados, revisado, com garantia, com garantia e o preço... até 12 meses. O preço de arrasar. Ele já me contou, o patrão não tá, então a gente vai fazer o melhor negócio, vamos abaixar o preço, negócio. Vamos aproveitar, vamos não é assim? Vamos mudar tudo. E tem muitos carros, você tá vendo um pouquinho, olha, tem Palio, tem caminhonete, tem zero quilômetro e seminovo. O que você estiver procurando, você vai encontrar aqui, certo? Com certeza. Tem todas, praticamente todas as marcas. Todas as marcas e até importadas. E nessa condição também, sem entrada, o sem restante entrada, em 36. Tem 36. É conversar, quer dar uma entrada, vocês são bem flexíveis. Parcelamos a entrada. O patrão tá viajando, patrão pode tá vir viajando. Que tem negócio, quer ver? E tem presentão. Ô, patrãozinho, pode ficar tranquilo. Todos os dias eles estão te esperando aqui na Avenida Francisco Ferreira Lopes, 555 Vila Lavínia, Mogi das Cruzes, e o telefone? 4795-7700. É destaque. Vem.